pedir para vocês fazerem uma pesquisa, beleza? Então, vou colocar lá no grupo perguntas sobre voleibol. Além das perguntas, eu gostaria que essa semana vocês assistissem algum vídeo sobre jogo de voleibol. Pega na internet algum jogo de voleibol e assista, tá bom? Não esquecer não. É só entrar lá no site e dar uma olhadinha, tá bom? Valeu, abraço, hein?